Fala galera do Coffee and Chute, tô aqui na propriedade privada, no meio do nada. Ali tem 115 metros, o alvo tem 3 centímetros, beleza? Aquele poste está inativado, galera, e ali para trás tem quilômetros de pasto, sem nada nem ninguém, galera ante. Acertou, mas não derrubou. Isso é só mais um plinkinzinho com a Cricut 2 Tático, F25, 285 metros por segundo, pardi, bancada com apoio. Eventualmente tem um ventinho, tem alguma pensadinha. E é só usar a cabeça que o tiro pega. Tem uns marimbondos lá, tinha uma casa deles, eu derrubei. Eles não estão nada contentes. Então são 3 centímetros aí a 115 metros, viu, galera? Tá bom, de plim-plim, tá bom. Fiquem com Deus, deixe seu like. Grande abraço.